que hoje fez a votação do nosso samba, junto com o carnavalesco, mestre bateria, com o cantor, com o meu amigo Adolfo Maia. Queria dizer para todos vocês que é o seguinte, em termos de samba enredo, eu tenho certeza que a Viradouro vai passar rasgando a Sapucaí de novo, como a nossa diretoria nunca errou um samba, sempre foi top 1 e 2. E eu tenho certeza que esse samba vai ser top 1 na Sapucaí. Votação unânime. Zé Paulo Serra, segura essa aí. Então é o seguinte, ó. Prepare o seu coração. Que lá vem a Escola da Emoção. Oh,